Pessoal, essa equação aqui é a equação reduzida. Eu vou deduzir a geral usando produtos notáveis aqui. O quadrado do primeiro, vamos deduzir, vamos aplicar produtos notáveis. Menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, então pode ser A vezes X, mais o quadrado do segundo. O que eu acabei de fazer foi desenvolver esse pedacinho aqui usando produtos notáveis. Mais aqui também, quadrado do primeiro, menos duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo, igual a raio ao quadrado. Vamos juntar numa certa ordem, que é padrão. Primeiro, os quadrados, x ao quadrado, e depois mais y ao quadrado. Bom, o x ao quadrado e isso ao quadrado. Agora só os que tem x, menos 2 vezes a vezes x, menos 2by. Botei os que tem x e y. E os que são números, só b quadrado. B quadrado. Ô, pessoal, aqui ó, eu falei besteira. Aqui é a ao quadrado. Ô, beleza, hein? A ao quadrado. Eu botei b ao quadrado. Sim. Aqui é quadrado primeiro menos duas vezes o primeiro pelo segundo mais o quadrado do segundo, que é A. Então aqui A ao quadrado mais B ao quadrado. Este R pula para cá, menos R ao quadrado igual a zero. E aí, o que nós temos de equação? Eu vou chamar esse pedacinho aqui, pessoal, de F, porque isso aqui é um número. O quadrado da abscissa do centro mais a ordenada do centro menos raio. Isso aqui vai dar um número que eu vou chamar de F. Então vai dar A quadrado mais B quadrado menos R ao quadrado. É um número. Então a nossa equaçãozinha, né, vai ficar melhor, vai ficar x quadrado mais y quadrado menos 2ax menos 2by mais aquele f lá igual a zero. Então esta é a equação geral da circunferência que a gente vai trabalhar, sabendo que o f é aquilo ali. Então tá, pessoal, equação geral da circunferência eu deixo assim por enquanto. Eu só desenvolvi a reduzida. Mais uma formulazinha para vocês colocar, né, no hall de formas de vocês. Este aqui também é importante, tá? Este f aqui é a ao quadrado mais b ao quadrado menos r ao quadrado. Vamos fazer alguns exercícios, porque só teoria é chato. Bom, então a questão é determinar a forma geral da equação da circunferência com centro no ponto Q, menos 1 e 2 e raio igual a 3. Tá aqui as informações, né, pessoal? Ele quer a equação geral. Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer a reduzida, x menos a, e aí eu desenvolvo a reduzida e chego na geral. Vamos treinar isso então. Raio ao quadrado. Aqui está o centro, AB, né? Então, substituindo, x menos 1 ao quadrado mais y menos 2 ao quadrado igual a 3 ao quadrado. X mais 1 ao quadrado, y menos 2 ao quadrado igual a 9. Desenvolvendo aqui o quadrado do primeiro, mais duas vezes o primeiro vezes o segundo, mais o quadrado do segundo. Mais, agora esse aqui, tudo isso aqui foi o desenvolvimento dessa primeira parte aqui. Quadrado do primeiro menos duas vezes o primeiro pelo segundo, 4y mais o quadrado do segundo. Tudo isso aqui foi esse aqui, igual a 9. Colocando na ordem, primeiro o x quadrado, depois o y quadrado, depois o 2x menos 4y mais este 1 aqui é um número. Mais 4 e esse 9 pula para o lado de cá, menos 9 igual a zero. Então, passando a limpo, x ao quadrado, y ao quadrado, forma geral, mais 2x menos 4y, aqui 5 menos 4 igual a zero, tá? Lembrando que isso aqui é o nosso famoso f, né? Então, aqui está o f. Tá aí.
Forma geral, então, pessoal. Determinar as coordenadas do centro e o raio da circunferência de equação dada abaixo. Então, aqui está a equaçãozinha. O que que eu vou fazer primeiro? Primeiro, eu vou escrever o padrãozinho aqui, né? Que eu já decorei: x ao quadrado mais y ao quadrado menos 2 vezes ax, forma geral, menos 2by mais f igual a zero. Tá aí o padrão da forma geral. Comparando aqui o que está na frente do x aqui com o que está na frente do x aqui, ó, tem que ser igual. E aqui também eu comparo. Então, colocando menos 2a igual a menos 4, multiplica por menos 1, 2a igual a 4, a já achei, é 2. Agora aqui, menos 2b igual a menos 8, multiplica por menos 1, 2b igual a 8, b igual a 4. Então, o centro é 2 e 4. E agora nós temos que achar o raio. Olha, o raio a gente combinou, né, que ia ter aquela formulazinha f é igual a quadrado a ao quadrado mais b ao quadrado menos r ao quadrado. Eu tenho f? Tenho. O f é 19. Olha aqui, ó. Então, 19. Eu tenho a? Sim, acabei de achar. O a e o b. 2 ao quadrado mais 4 ao quadrado menos r ao quadrado. Esse r quadrado pode pular para o lado de cá, fica positivo. 2 ao quadrado dá 4 mais 16 menos 19. R ao quadrado é 16, 7, 8, 20 menos 19. Olha, 20 menos 19 não precisa nem de calculadora. R ao quadrado dá 1. Raio é igual a mais ou menos raiz de 1. Raio é igual ao menos, não interessa, porque raio é uma distância positiva. Tá aí o raio, pessoal. Então, centro e o raio. Feitinho. Verificar se a equação abaixo representa uma circunferência. Pessoal, para a gente ver se isso aqui é uma circunferência, vamos ver se tem centro e raio. Para começar, para ser circunferência, o número que está aqui na frente do x quadrado e o y quadrado tem que ser igual, não pode ser diferente. E a nossa formazinha padrão aqui é 1, não é 4. Então vamos dividir tudo por 4, todo mundo por 4, para ver o que que vai dar. Todos. Simplificá-los. Então, 4 por 4 dá 1x quadrado. 4 por 4 mais 1y quadrado mais 1x, que é esse aqui, mais 2y, que é esse aqui, e mais 9 sobre 4 não dá para simplificar, igual a zero. Ok. Então, agora que tem o número 1zinho aqui, agora a gente pode colocar a fórmula padrão. X quadrado, a forma geral padrão, y quadrado, menos 2 vezes a vezes x, menos 2 vezes b vezes y, mais f igual a zero. Até agora, nada de estranho. Vamos pegar o A, achar o A e vamos achar o B, comparando o que está na frente do X e do Y. Menos 2A igual a 1. Menos 2A igual a 1. Multiplica por menos 1, 2A igual a menos 1. A igual a menos 1 sobre 2. Pronto. AB menos 2B igual a 2, multiplica por menos 1, aí dá 2B é menos 2, B
igual a menos 2 sobre 2, B igual a menos 1. Então, o centro da circunferência, até agora não tem nada de errado, o centro é menos 1 sobre 2 e menos 1. Agora, vamos ver se tem um raio aí que pode dar problema. Eu já sei que o F é, tá aqui, 9 sobre 4. Vamos colocar aqui, F, 9 dividido por 4. E eu também falei que o F é a mesma coisa que A quadrado mais B quadrado menos R ao quadrado. Nós queremos achar o R. Vamos passar, vamos substituir 9 sobre 4, que é o F, menos 1 sobre 2 quadrado, mais menos 1 quadrado, menos R quadrado. Este menos R quadrado pula para o lado de cá, fica mais R quadrado. Aqui menos 1 meio ao quadrado dá 1 quarto positivo, mais 1 menos 9 sobre 4. R quadrado é igual, o mínimo múltiplo é 4, dividido por 4 dá 1, dá 1. Mais, aqui tem um zinho invisível, 4 dividido por 1 dá 4, vezes 4, vezes 1 dá 4. E 4 por 4 dá 1, vezes 9 dá menos 9. Então, R ao quadrado é igual a 1 mais 5, menos 9, menos 4 sobre 4. R quadrado igual a menos 1. Pessoal, não é uma circunferência, porque R quadrado não pode dar negativo. Qualquer número elevado ao quadrado dá positivo. Então, esta equação dada não representa uma circunferência. Chegamos numa inconsistência aqui. Então, não representa circunferência. Calcule o valor de K de modo que a equação dada abaixo represente uma circunferência. Bom, pessoal, para começar, eu vou colocar a forma padrão aqui. X ao quadrado mais y ao quadrado menos 2ax menos 2by mais f é zero. Para a gente saber, a gente vai achar o centro. Primeiro vamos achar o centro. Então fica menos 2a igual a menos 2. Ora, o a é 1. E o B? Menos 2B igual a 10. 2B igual a menos 10, se eu multiplicar por menos 1. B igual a menos 5. Pronto. O centro é 1 e menos 5. Continuando, quem é o F aqui? F igual a 6 vezes K. Daí nós temos aquela relaçãozinha que vocês têm que saber, que o F é igual a A ao quadrado mais B ao quadrado menos R ao quadrado. Vamos tentar tirar uma conclusão daqui. Bom, eu vou passar esse R quadrado para o lado de cá, vai dar R quadrado positivo, A quadrado mais B quadrado, e este F pula para o outro lado, dá menos F. Então, R igual a raiz de A quadrado mais B quadrado menos F. Pessoal, para ser uma circunferência, a raiz aqui, ó, quadrada, né? Isso aqui, ó, obrigatoriamente A ao quadrado mais B ao quadrado menos F tem que ser maior que zero. Porque se for igual a zero, já nem é uma circunferência. Raio zero, circunferência de raio zero é um ponto. Então, tem que ser maior que zero. E aí, nós vamos substituir o A que eu tenho. Tá aqui, é 1. 1 ao quadrado mais menos 5 ao quadrado menos... E o F? O F é 6K. 6K tem que ser maior que zero para ser uma circunferência. Essa é uma condição. Então, 1
mais 25 menos 6k maior que zero. Este 6k pula para o outro lado, vai dar 26 aqui, maior que 6k. Mas eu posso também botar que 6k é menor que 26. Passa dividindo, k tem que ser menor que 26 sobre 6. Simplificando, o k tem que ser menor que 13 sobre 3. Se eu dividir por 2 aqui e dividir por 2, 26 por 2 é 13, 6 por 2 dá 3. Então, essa é a condição necessária para que seja uma circunferência, que o k seja menor que 13 sobre 3. Determine K de modo que a equação dada abaixo represente uma circunferência de raio igual a 9. O raio tem que ser igual a 9, eu já coloquei aqui. Tem que ser uma circunferência, então botando o padrãozinho x ao quadrado mais y ao quadrado menos 2 vezes ax menos 2by mais f igual a zero. Então, equação geral da circunferência, forma padrão, coloquei, comparando, aqui ó, o menos entra, né pessoal, o menos entra também, aqui eu não botei porque não vai fazer diferença se eu envolver o mais ou não, se eu botar mais 2a igual a mais 6, esse mais aqui não vai mudar nada, multiplica por menos 1, 2a igual a menos 6, a igual a menos 3. E o b? Menos 2b igual a menos 14. Então, multiplica por menos 1, 2b igual a 14, b igual a 7. Tá, já temos o centro, menos 3 e 7. E finalmente o f, é K, que é o que eu quero saber, e o raio é 9. Então, F é o K que eu quero saber, raio foi dado e é 9. E a relaçãozinha aquela é F igual a A quadrado mais B quadrado menos raio ao quadrado. O que eu quero saber é o K, então bota K aqui no lugar do F. A quadrado é o A aqui, ó, e o B. O A é menos 3, mais 7 quadrado menos raio, raio, opa, 9. O raio é 9 ao quadrado. Eu vou chamar a atenção que aqui, ó, quem está elevado ao quadrado é o raio, tá, pessoal? Não o menos, não confundo com menos R, é bem diferente. Aqui o menos está elevado ao quadrado. Mas isto aqui não é a mesma coisa. Então, se eu botar K, aqui sim, menos ao quadrado dá 9 positivo. 7 ao quadrado dá 49. E aqui o menos não está elevado ao quadrado, é só o 9 que está. 9 ao quadrado, 81. Não confundir, menos 9 ao quadrado, que é menos 9 vezes menos 9, e aí dá mais 81, com menos 9 ao quadrado, que o menos não está envolvido. Aí dá menos 9 vezes 9, que dá menos 81. O que eu tenho aqui é esse caso, o menos não está elevado ao quadrado. Então, K que eu quero saber, 9, 49 mais 9, vai dar 58, menos 81. E 58 menos 81, K tem que ser igual a menos 23. Está aí a resposta. Então, K tem que ser isso para que o raio seja 9. Pessoal, eu vou falar para vocês das condições necessárias para que seja uma circunferência. Para começar, os números que estão aqui na frente, o A e o B tem que ser igual. Eles não podem ser diferentes. Então, tem o x quadrado, o y quadrado e o que está na frente tem que ser igual. Termo x com x vezes y não existe. Então, o C aqui, que é o termo, esse aqui tem que dar zero. Isso aqui tem que sumir.
não exige xy. O D a gente já viu que tem, o E também, y tem, x tem, e o F tem essas coisas aqui, que a razão, que o raio é raiz de A quadrado mais B quadrado menos F. Então a outra condição é que o A quadrado mais o B quadrado menos o F tem que ser maior que zero. Então, condições. Isso aqui tem que ser maior que zero. O C tem que sumir. Tem que ser zero. Não pode ter esse termo aqui. E o A tem que ser igual ao B. Então, para aplicar o que foi dado, né, sabendo que a equação abaixo representa uma circunferência, calcule o valor de 3B menos C. Então, dados aqui, eu quero saber o valor de 3B menos C. O que foi dado, então? Que o valor que está na frente do x ao quadrado tem que ser igual ao que está na frente do y ao quadrado. Ora, o que está aqui é 1. Logo, o B também tem que ser 1. Então, já temos o valor do B. E esse termo xy não pode ter. Então, esse C aqui, ó, tem que ser igual a zero para cancelar esse termo aqui que não pode ter. 4y, tudo bem, pode, e menos 9. Bom, aí nós temos 3 vezes 1 menos 0. 3 vezes 1, 3, menos 0, resposta 3. Para que isso seja uma circunferência, é necessário que o B seja igual a 1 para ficar igual e que isso aqui suma. E aí eu achei os valores com essas condições que eu falei anteriormente aqui.